Por favor, eu queria falar com Dona Vilma. Sou eu? Eu sou advogado. Eu queria saber se você conhecia o rapaz que morreu, o tal Vanderlei. Todo mundo conhecia o Vanderlei. Eu queria falar com a senhora em particular. Pra quê? É que me falaram que era a senhora, a namorada do Vanderlei. É mentira! Que isso? É mentira! Eu nunca tive nada com o Vanderlei. Tudo bem. Era só isso que eu queria saber. Obrigado. Meu Deus, que bom do carro que você cortou esse papo. Eu não tinha conversinha nenhuma pra falar com esse sujeito. Ô, Vilma, me conta uma coisa. Por que você ficou assim? Parece que com medo. Por quê? Por quê? Por quê do carro? Por causa do Servilho, né? Ele não sabe de nada o que aconteceu. Vilma, a gente tá aqui só nós duas. Conta pra mim. Você tem alguma coisa a ver com a morte do Vanderlei? Tá maluca? Ô, Rita, pai. Seu Floriano. A Ruth não veio? Não, eu vim falar com vocês em particular. Que a Ruth não veio, tá doente? A Ruth não veio, é. Gente, infelizmente as coisas não saíram como nós esperávamos. Ela vai ser julgada. Como é? Aí explica melhor, Marco. Olha a cara dele, Floriano. Ela foi presa, não foi? Fala, Marco, foi, não foi? Presa, não. Ela vai ser julgada. Agora esse pesadelo vai acabar, gente. Eu contratei um dos maiores criminalistas do país pra defender ela. Ele vai provar a inocência dela. É só uma questão de tempo. Meu Deus do céu. A Ruth sentada no banco do Israel. Não. Não pode ser uma coisa dessa. Você sabe que ela não é culpada, Marcos. Nós sabemos, seu Floriano. Acontece que ela se acusou. Belo amor teu, né, Marco? Tu é que devia ser julgado. Ah, cala a boca, Zal. É, Floriano, foi ele que matou o Vanderlei. A senhora tá enganada. Eu não matei ninguém. Tu é que diz isso, mas eu não acredito, não. Essa minha Ruth... acusada de matar um homem... era a última coisa que podia acontecer na minha vida, meu Deus. Tudo por tua culpa, Marco. Tu entrou na minha casa só pra trazer desgraça. Virou a cabeça das minhas filhas. Jogou uma contra a outra. Mas, Zara, por favor, a senhora tá sendo injusta comigo. Agora a Ruth vai ser presa. E a Raquel... A Raquel tá morta. Acho que disso a senhora não pode me culpar. Não liga pra ela, não, Marcos. Ela ficou com a cabeça assim desde que a Raquel morreu. Seu Floriano, presta atenção. A Ruth tá bem. Ela só tava preocupada com a sua reação, a reação da Dona Isaura e a do Da Lua. Te acho. Da Lua. Tinha me esquecido da Lua. Olha, vai ser difícil segurar esse rojão, hein? É o medo dela. Nós contamos com o senhor, seu Floriano. Tchau.